Sonho.
linda, gente! Faz muito tempo que eu não venho por aqui. Estou muito feliz de poder passar o meu aniversário aqui com vocês. Nessa festa incrível! Obrigada, meus amores. Eu queria agradecer ao prefeito pelo convite. Galera do nosso fã-clube que veio de longe também. Olha, ó. Veio de Salgueiro, veio de Recife, né? Agradecer a Prefeitura Municipal, ao prefeito Raimundo Pimentel. Obrigada, prefeito. A deputada Socorro Pimentel. É o São João mais gostoso do Brasil, gente. Pensa num ditado que casou legal. Olha esse clima. Meus amores. Ah! Olha que bolo lindo, gente. Obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada. Muitos anos de vida. Parabéns pra você. Nessa data querida. Muitas felicidades. Felicidades, muitos anos de vida. Viva Joelma! Obrigada, gente. Obrigada, meu amor. Muito obrigada. Mas, sinceramente, eu pensei que com essa idade eu já estava aposentada, entendeu? Só que aí, depois de 8 Covid, papai do céu disse assim, negativo. Explodiu o tacacá. Assim, menina, dá teu jeito, levanta e vai trabalhar. Entendeu? Aí foi. Aí eu fui pedir muita sabedoria pra Deus e muita força que Ele me deu. É por isso que eu tô aqui hoje. Eu sou muito grata a Deus e às pessoas que caminharam comigo. Que oraram comigo, torceram comigo. Eu acredito muito na força da oração e eu tenho certeza que foi por isso também que hoje eu estou aqui. Certeza absoluta. Então, obrigada, tá? Cada um de vocês que pediu pro Papai do Céu pra me dar a cura. Levanta a mão pra mim, vai. Levanta de novo, vai, quero ver. Bem-vindo ao clube. Solteira mais feliz. Solteira mais feliz, isso que importa, tá? Se você não é feliz com a sua própria companhia, tem alguma coisa de muito errado nisso. Tá? Você precisa da sua companhia e você precisa se amar, tá? Pra ficar bem. Ok? Então não adianta você procurar outra pessoa, não. Vai dar mal. Vai dar ruim. Porque se você não se suporta, quem vai suportar você? Eu, hein? Eu tô sozinha, mas eu tô feliz. Muito. Vai lá, Didi, pros solteiros, vai. Thank you.
alegria. Thank you.
Eu já
se admire se um dia beija flor e bate o quê? Fui eu que mandei um beijo, mas nem eu que não te vejo. Se um dia você se lembrar, escreva uma carta pra mim. Pode logo no correio com frase de: cadê a galera do Rio de Janeiro? Tá aí? Quero tocar meu desejo, te mando um monte de beijo. Se um dia você se lembrar daquele nosso amor, quando eu ia viajar, você caía no choro, eu chorando pela estrada. Mas o que eu posso fazer? Trabalhar é minha. Joga a mãozinha pra cima, bate na palma da mão. Vem, vem! Bate na palma da mão, hora de virar. Errei no carro penetrar, lama te iluminar, a canção nos levar do caminho do sol, e o sol nos levar pelas águas do mar, essas ondas orar. Esse é Cláudio Salvo Torre. Vou carro pra sentir lama te colorir, tua força sair da semela de ser. Chegou no momento de amar. Venha pra dançar. Olha o Feira de Santana, tá aí. E deixa o corpo lavar. Deixa a hora passar. Muito obrigado, Araripina, por esse convite maravilhoso, essa sede incrível que é estar aqui no estado de Pernambuco. É incrível, onde a gente acontece várias raízes, várias fusões. Está todo mundo hoje aqui, a gente está muito feliz. Muito obrigado pelo convite, meu querido prefeito Raimundo Pimentel. Excelente, excelente São João, estrutura maravilhosa, tudo muito lindo, tudo feito com muito carinho, com muito amor. Nesse... Chegado tem fã clube já hoje aqui. Maravilha.
a nossa querida deputada Socorro Pimentel, que é primeira-dama também, não é isso? É, a deputada e primeira-dama, a mulher manda demais. Então aqui é o São João mais gostoso do Brasil! Salve Araripina! Gente, deixa eu contar para vocês aqui, que no dia 13 de setembro, a gente vai estar com uma turnê maravilhosa, a gente vai estar com uma etapa incrível fora do país, lá em Lisboa, Portugal, vai ser a gravação de um DVD incrível. Quem está fora do país, a gente vai se encontrar lá. Mas quem vai estar aqui no Brasil, em novembro, a gente vai estar com uma grande etapa, 4 dias em alto mar. É incrível. São 3 dias, cada um dia, um DVD diferente, contando toda a história, revivendo toda a história da Joelma. Então está sendo um repertório feito com muito carinho, com muito amor, e eu tenho certeza que todo mundo vai. O fã-clube da Joelma está aqui hoje. Então olha lá, dá tempo de se organizar, se reúne. Reúne aí a temporada da galera. Você vai? Eu enxergo. Quem? A galera de Natal tá aqui também. Rapaz, tem muita... Que coisa linda. Todo mundo tá reunido aqui, todo o Nordeste, até Rio de Janeiro. Francisco Santos, Piauí, também tá aqui. Ah, nossa, incrível. E em janeiro também a gente tem uma etapa incrível lá em Espírito Santo, Vitória do Espírito Santo, tem mais um DVD. Então assim, muita coisa vai acontecer até 2025. Temos 5 etapas que está sendo preparado com muito carinho. Uma coisa incrível, está sendo feito com muito carinho. A galera de Salgueiro também está aqui. Alô Salgueiro, obrigado pelo carinho. Oh, coisa linda. Aonde? Não entendi ainda. Parnamirim. Minha nossa, tem gente do Brasil inteiro. Tem gente aqui fora do Nordeste também aqui, levanta a mão. Incrível. Rio de Janeiro tá aqui. Rio de Janeiro tá aí, é? Tá aqui também. São Paulo tá aí. Nossa Senhora. Que maravilha. Juazeiro do Norte tá aqui. Que maravilha. É uma massa inteira reunida para viver essa querida. Vamos embora porque tem muito mais sucessos para vocês. Para cima!
Especial demais pra isso. Thank you.
tentar matar os teus sonhos, sufocando o teu coração. Se lançaram você numa cova e ferido perdeu a razão. Se tentaram matar os teus sonhos, sufocando o teu coração. Se lançaram você numa cova e ferido perdeu a razão. Cantou essa canção comigo e ela me pediu para que onde eu cantasse eu falasse para vocês: nunca pare de lutar, porque tem gente aqui que já desistiu, vive por viver, a vida não tem mais graça, trabalha por trabalhar. Entendeu? Vive um relacionamento por viver. Sabe por quê? Aqui dentro morreu algo. Morreu a vontade de viver, a vontade de conquistar, a vontade de sonhar. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Jesus disse: eu sou a vida. E tudo que está morto dentro de você, ele faz renascer. Eu falo
falando, gente, porque isso aconteceu comigo. E eu pedi pra Deus me dar um novo coração. Porque esse aqui, ó, já era. Eu não conseguia fazer mais nada com prazer, com amor. Morreu tudo aqui dentro. Aí ele me deu um novo coração. Meus sonhos, meu trabalho, minha família, tudo se tornou novo. Porque ele faz assim, gente, ele faz o impossível. Seu casamento morreu? Pois é. Ele traz a vida. Você se perdeu? Ele é o caminho. Nunca pare de lutar. Nunca pare de lutar. Nunca pare de lutar. Nunca pare de lutar. Comigo. Quem vai dançar comigo? É o seguinte, gente. Eu vou precisar de três meninas para dançar com os nossos dançarinos. E como eu não conheço ninguém aqui, eu vou pedir para vocês me apontarem e dizer: essa aqui precisa subir porque ela dança muito, ela faz bonito o negócio. Entendeu? Aí eu vou por vocês, tá bom? Então, gente, me aponta aí. Eu vou por vocês. É quem? Aqui é? É? A galera tá dizendo que é você. É? Não, mas a galera tá dizendo que é ela. É. É ela aí. Vai lá, gente, me aponta aí, que eu quero... As meninas primeiro, as meninas... A Linha, vem, morena bonita. Vem cá, corre aqui, corre aqui. Direto, direto, vem. A de top branco. Eu gasto é assim, que a galera levanta lá no alto e já diz assim, é essa aqui. Vem, meu amor, vem direto aqui, por favor. Ajuda ela a passar, gente, por favor. Eu já tenho uma, preciso de mais duas. É ela? Ó, vem pelos teus amigos, tá tudo de ti, tá? Isso aí, tá vendo? Amigo bom é esses aí, tá? É. Vem, meu amor, ajuda ela a passar aí, gente. Ajuda ela a passar aqui, ó. É. Precisa de mais uma, vai, gente, me aponta aí, vai. Pra fazer bonito. Pra fazer bonito. Vem, meu amor, vem. Com você, você show, vem. Já tem, já foi. Agora eu quero eles. Eu quero eles. A macharada que dança. Ele? Vem, meu amor, gosta assim. Eu gosto assim. Cadê, cadê? Peraí, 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 que tem um longe. Ali é. Vem, meu amor, vem, vem, corre, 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 vem, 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 vem. Eu quero um daqui, gente, eu não escolhi nenhum daqui ainda, na charada, olha lá. É, ainda todo timidão aí, ó. Não, não, eles estão de brincadeira? É mesmo? Ah, essa eu quero ver, essa eu quero ver. Ah, vem sim. Ah, vem sim. Se os amigos falaram aí é porque é verdade. É verdade. Peraí, não, peraí. Ele dança muito? Dança? De verdade? Tá, então vem, meu amor, vem. Pronto. Já foi, fechou. Tenho toda a galera que já tenho. Aqui, ó, esse que veio de longe. Pronto, pronto, já tenho. Vamos. Vamos nós. Agora, galera, com vocês. Agora com vocês. Que entre os nossos dançarinos, por favor. Cadê as outras meninas? Cadê, gente? As meninas.
chegou agora, que ela tava bem longe. E a... ela enganou a gente. Ela enganou a gente. Ô, mulher! Vem, meu amor, vem cá, vem cá. Pronto. É, essa mesmo. Pronto. Pode deixar ali, amor. Agora são vocês que vão me dizer quem é a rainha da festa. Tá bom? Simbora! R$200 para chegar em casa tranquilo. Aqui, ó. Agora eles. Obrigada, meu amor. Bora, meninos. Vocês vão me dizer agora quem é o rei da festa. Vocês têm razão.
vocês estão bom de voto, viu? É a Sempá, é esse, acabou. Cadê a galera do número 1? E a galera do número 2? E a galera do número 3? Número 1. Gente, você arrasou. Aqui, ó, 200 pra você também. É porque aqui a gente dá dinheiro também. Dinheiro é bom demais, né, gente? A gente faz assim, ó, pra ganhar. Eu costumo dizer que o meu dinheiro não é suado, não, é encharcado. Oh,
Clássicos do forró, obrigado, querida, obrigado. Grandes forrós, grandes clássicos do Nordeste, do Brasil e do mundo. A gente só vê aqui em Araripina. Muito bom a gente poder recordar toda essa massa forrozeira. Isso foi muito importante, né, para toda a história do forró. E é sempre bom a gente poder, nesse momento exato do São João, a gente poder recordar toda essa massa forrozeira. É muito bacana. Agora é o seguinte... Tem quadrilheiro aqui de plantão, não? Não ouvi, não. Tem quadrilheiro de plantão aqui ou não? Tem, quem não já dançou? Mas já tem gente aqui que já dançou quadrilha. Nem que seja quando era pequeno. Já, né? Você já dançou? Você ainda dança com você. Você arrasa. E aqui no Nordeste, o que a gente mais tem é quadrilha, né? E é sempre muito bom. Quando eu era pequeno, eu dancei quadrilha e foi bom demais. Então vamos embora, porque vai começar a maior quadrilha do Brasil! Pra cima, Araripina!
quando estrela brilhar na primeira roda. Isso! Dia do sol, feira do sol, e um cometa na guitarra baiana, nas cores da cauda do papão. Zanzibar com baleques e batunas, anda luz e gigante coração. Tenha fé, tenha fé! E tenha fé no azul que tá no frevo do azul. Um cavalo no meio sem relevo, no galope de Olinda pra Maria. Diz o meu, não vou botar. Diz o meu, não vou botar. Diz o meu, não vou botar. Diz o meu, não vou botar.
Pimentel. Galera que vem de longe, galera que vem de perto, galera do nosso clube. Obrigado, meus amigos, meus amores. De Salgueiro, de Recife, de Fortaleza. Obrigada, gente. É bem-vindo. Galera do Egito? É? Então tá, galera do Egito. A deputada Socorro Pimentel. Nosso grande obrigado, gente. Foi lindo! Beijo no coração! Fiquem com Deus! E até a próxima, se você quiser! We'll be right back.
Yeah, I'm so in love.